E salve galera, trazendo mais um vídeo pra vocês. E antes de começar o vídeo de hoje, não esquece de se inscrever no canal, deixar o like, me seguir aqui ó nas redes sociais pra acompanhar vídeos e spoiler, participar de vídeo aqui com a gente, fechou? Que isso fortalece demais. E no vídeo de hoje é mais um car vlog aqui do Barrese. E vamos dar mais uma voltinha aqui com o Fox, tá galera? Vocês viram aí temas específicos nas semanas passadas. Eita, teve acidente ali, hein? Ó. Nossa, o golzinho bateu, mas bateu no quê? Oxi, não tem outro carro. Acho que ele bateu sozinho. Enfim, galera, vocês viram aí. O condicionado tá gelado. Nos últimos car vlog com alguns temas bem interessantes sobre suspensão, sobre tudo. Bem bacana. E aí hoje eu resolvi fazer um car vlog mais sem tema específico, só dando um passeio aqui e conversando um pouquinho com vocês sobre coisas aleatórias. Como vocês sabem, eu tô sem minha câmera ainda, né? Infelizmente. Deixa eu dar setinha aqui. Infelizmente eu tô sem minha câmera, mas eu vou adaptando aqui com o celular as gravações e espero aí que vocês gostem. Estamos dando um passeio aqui, um dia tranquilo. Ainda estou de, entre aspas, férias. Então eu consigo fazer um car vlog legal aí de dia pra vocês, tá bom? Eita, cuidado, onde essa Frontier vai. Essas BMzinhas são legais, né? Será que essa Frontier vai entrar? Ela tá estranha. Acredito que não. Não. Oxe, o que tá fazendo esse barulho? Enfim, acho que não captou no áudio, mas tava fazendo um mau barulho, tipo um Voyage. Ah, pode ser a Fiorina. Pode ser a Fiorina. Enfim, galera, dando um rolê, ó, Volkswagen. Pra quem tem curiosidade aí de onde é, fica aqui, ó, galera, em São Bernardo, uma das sedes, né? Então, pra quem tem curiosidade aí, onde fica. Então, galera, vamos dar um rolezinho aqui. O dia tá agradável, a imagem fica até bonita, né, pra gravar. Gravei uns car vlog à noite, mas editando, cara, eu não fico satisfeito com a imagem, não fica legal, né? O que vocês acham? Eu vou acabar gravando só de dia, fica muito mais bonito, velho. Olha a imagem que fica de dia, de noite fica ridícula. Então que não dê pra enxergar, mas fica ruim, fica meio craquelado, sei lá. Mas não tem jeito, é da noite. Mesmo o celular tendo uma captação boa, tem coisa que não tem jeito. E a autonomia aqui, eu não sei o que tá acontecendo com o Fox esses dias, viu, galera? Mas a autonomia do Fox aqui, ele tá beberrão, cara. Não sei se é meu pé, se a culpa é minha. Pode ser. Mas ele vem estando bem beberrão. Agora eu tô fazendo 17, beleza que é no computador de bordo. Mas eu tô fazendo na bomba, tá dando 12,5. Geralmente eu fazia 15. Então, não sei se tem alguma coisa aí irregular. Se a sonda, eu preciso dar uma verificada na sonda. Aqui, ó, tanto que o consumo médio geral, ó, tá marcando 12,7. Então tá bem semelhante do que eu calculo na bomba. O meu pezinho que tá pesado mesmo. Não sei, vou ter que descobrir, porque a gasolina voltando a ficar cara. Eu não posso ficar fazendo 12, sendo que eu fazer 15, né? Mas vai dar certo, galera. Vai dar certo. A gente vai ver o que a gente pode fazer. Tem algumas manutenções pra fazer no Fox aqui. Já vou fazer troca de óleo, todas essas coisas. Vamos ver o que dá pra fazer aqui. Tem muita peça que tá chegando na época de manutenção, tipo vela, correia dentada, limpeza de TBI. Tem um monte de coisinha pra gente fazer de manutençãozinha assim. De peça acho que não tem muita coisa pra gente trocar não. Só tá fazendo barulho aqui na caixa de direção, mas é mal de Fox fazer barulho. E pro meu carro ser baixo ele acaba fazendo um pouquinho mais. Mas não tem muito o que fazer. Tenho que me acostumar. Infelizmente, né? Quer ter carro baixo,
Tem que sacrificar algumas coisas. Isso que eu sou engenheiro, hein? Radar de velocidade reportado à frente. Oxi. Juro, galera, meu celular falou alguma coisa, não sei se vai sair aí na gravação, e eu não sei o que é. Ah, ele falou radar. Será que saiu aí na gravação? Eu esqueci de desligar o Waze. Até esqueci o que eu tava falando, desconcentrei, velho. Caraca, o que eu tava falando? Ah, não lembro. Eita, sono. A gente fica de férias, a gente fica meio preguiçoso, né? Lembrete, ligue os faróis. Ah lá, lembrete, ligue os faróis. É o Waze mesmo. Cara, que susto que eu tomei, viu? Sustão. Mas é isso. A gente vai fazer algumas manutenções no Fox aí. Em relação à suspensão, tem uma revisão periódica agora pra fazer. É mais em parte mecânica mesmo que a gente vai fazer revisão. E tava falando da caixa de direção, né? Caixa de direção não tem o que fazer, galera. Ela já faz um barulhinho mesmo natural. Puta, os caras colocou essas faixas barulhentas aqui. É pra acordar a casa do sono. E é isso. Mas tem muita coisinha aqui pra gente fazer. Não sei se tem mais modificação pra eu fazer no Fox. Vocês viram que eu troquei a roda aí. Tem algumas coisas novas ainda que vai sair vídeo. Eu fiz bastante coisa. Não sei mais o que tem de novo aqui pro Fox, tá? Pra gente fazer. Mas, de modo geral, do jeito que tá, eu já tô bem feliz com o resultado do carro, tá? Então a gente vai vendo. Sempre, nunca acaba o projeto, essa é a real. Sempre a gente vai arrumando mais coisa pra fazer. Mas grande parte aqui tá feita. As rodas eu gosto do jeito que tá. Suspensão era o que eu queria pôr. Então, tipo assim, tudo tá encaixado. Agora a gente precisa... só quando aparecer coisas assim mais específicas que eu vou querer fazer. Mas em breve, assim que possível, a gente vai pegar... Puta, tô falando um monte de coisa. Assim que possível a gente vai pegar um novo projeto aí pra começar do zero. Eu quero fazer um projeto turbão. Tem algumas ideias. E deixar o Fox aqui. Eita, sono aí, ó. Falando pra vocês. Deixar o Fox aqui como o meu carro do dia a dia, né? Montadinho, tudo. É econômico. Então ele vai ser... E é mais novo, né? Mais seguro. Ele praticamente vai ser meu carro do dia a dia. E montar um projetinho aí pra rodar de final de semana. Porque rodar de turbão todo dia não dá, né? Fazendo 4 com litro. Não dá, que eu quero montar um turbo forte, legal. Pelo menos aí uns 350 de roda. Não é o rojão, mas pô, 350 de roda já é coisa, tá? E aí esse carro aqui vai ser o meu xodó do dia a dia, porque eu não quero vender o Fox, tá? O Fox tem, vocês sabem aí, que tem um valor sentimental no canal, então vai ser o carro aí que, se Deus quiser, vai estar sempre comigo. E é isso, galera. Hoje foi um car vlog mais aleatório mesmo. Quis gravar um pouquinho, aproveitar que o dia tá bonito. Não tem um tema específico. Se você quiser que eu fale de alguma coisa, deixa aqui sugestões pra gente tá trocando uma ideia, tá bom? Mas eu gosto bastante de fazer de outros temas, dos temas que vocês mandam. Então é difícil eu ficar fazendo assim aleatório. Geralmente eu faço com um tema específico. Mas espero que vocês gostem aí. Então deixe sugestões, beleza? Se você gostou, deixa o like, o YouTube entende que você tá gostando também, recomenda para mais pessoas e isso fortalece demais, tá, galera? Então, ajuda muito, se você puder ajudar aí, fortalece, porque é assim que a gente vai crescendo, se Deus quiser, beleza? E aí, se gostou desse tipo de vídeo também, me segue nas redes sociais para acompanhar vídeos, spoiler, participar de vídeo aqui com a gente, fora que eu abro caixinha, vocês mandam pergunta, tem conteúdo que sai só lá no YouTube, só sai lá no Insta. Que é conteúdo pequeno e não sai aqui no YouTube. Então segue a gente lá pra ficar por dentro de tudo. E aqui sai 3 vídeos por semana, né, galera? Então não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo. Terça, quinta e sábado às 19 horas, beleza? Então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E até o próximo vídeo, galera. Deixa eu só fazer um contorninho aqui pra não atropelar nenhum conezinho. E já era. Aqui é o famoso Estância Alto da Serra. Quem conhece aí, ó. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Valeu, tchau, fui. É nóis. Tamo junto ao caminhão onde tá indo pra fazer a curva. Cê é doido. Carretona.
É nóis, galera. Tamo junto.